Minha vida com gesso estava pesada, com muita coceira, porque eu moro num lugar extremamente quente, eu sou de Brasília, e aí eu recebi essa delícia aqui, que está recebendo uma brisa, e é leve, e eu consigo movimentar o meu braço, e eu não vou mais ficar com o braço grande e outro fino, por causa do peso do gesso. Então, os maiores poluentes que a gente tem ainda deixa a sua vida muito mais pesada. Então, desengessa com a Fixit.